Os filhos do Loki fazendo alguma coisa. Sem kona og yngra sískinnið og séu drasi í skugga bróðum míns. Æviskeið mitt var markað löngun minni til að standa undir nafni mínu og gera föður minn stoltan af mér. Með hverju mánuðinum sem ég eyddi á sjó að berjast í nafni Óðins sannaði ég mig aftur og aftur. Ég vann mér fljótt inn virðingu föður míns. Það lítur hafa verið samband mitt við föður minn sem kveikti fyrsta neista öfundsíkinar hjá bróðum mínum. Nokkrum árum setna tilkynnti faðir minn að við fráfall hans myndi ég taka við sem höfðingi þorpsins. Ég vildi óska þess að ég hefði áttað mig á því þá að þrátt fyrir að þorpið fagnaði var andúðin farin að krauma í hjarta bróðum míns. Ih, rapaz. Tá esperando só para a história. Ver creepypastas Dragon Ball. Qualquer creepypasta Dragon Ball, mano. Nilfheim. Elivogar. Ár para o uppruna heimsins. Mas não tinha um filho do Thor que era mais forte que ele que sobreviveu a Ragnarok? Tem. Eu não lembro o nome, mas tem. Ele é o que derrota. O Lobo Fenrir. Depois que ele devora o Odin. Quebra? Isso aqui. Essa panorâmica que eles fazem do mapa, que não é pesado, você não precisa renderizar por partes, você pode mostrar tudo. A pedra que eu preciso está em lugar nenhum dessa visão que eu estou tendo. Muito bom. Gosto de Fenrir no Oro Kingdom, é uma loura que gosta de sorvete. Só desrespeito ao lobo. Eu falei pra vocês que meu sonho é ter um Husky Siberiano chamado de Fenrir, né? Mas eu duvido muito que eu vou ter um dia. Eu sempre peço pra Fenrir dar força pros meus cachorros. Sem ser irônico, eu faço isso mesmo. Caraca, é uma tempestade, velho. Vocês estão reclamando de frio melhor que. Fui! Continuar isso acontecer. Hlotnast liftur hraði. Heilsi þér Freyja. Gyð ég stríðs og frjósemi. Frjósemi. Frjósemi é fertilidade, então. Gente, desculpa. Gente!
A gente descobriu a tradução de uma palavra do Age of Mythology, velho. Friosume. É fertilidade. Eu nunca imaginei que eu ia aprender a falar uma palavra dos aldeões, velho. Friosume. Vai ter tempestade ou não? Friosume. Frios amado. Ele fala frios amado também, né? O que é frios amado, será? Aqui, não vi? Hirðir höfuðkúpu Ímis, dvergur í norðri, meistari norðanvindsins. Eu deveria fazer alguma coisa aqui, minha filha, porque eu tô com medo de vir uma tempestade aí e a gente tá aqui dormindo. Gelado. Agora não sei se ele se parou a tempestade. Acho que eu tenho que resolver alguma coisa aqui. Então, é praticamente o Atlas, né? Ele segura o crânio do Mimir. Dizem que a Terra é o olho do Mimir. Isso aqui, velho. Da parada. Se alguém souber aí ou pesquisar, por favor me ajude. Eu vou tentar chegar de novo nessa ponte ali, porque aparentemente só dali que dá pra. Caramba. Com certeza tem uma coisa a ver com aquela estátua, velho. Só pode ser. Né, aqui que tá as cobras? Liguei essas provas expostas por ar pra mim, é feio. Eu tô tentando. Se tivesse essa neve chatonida fazendo eu ter que parar toda hora, seria bem mais fácil de explorar, né? Tá aqui do lado direito, parece que tem um monte dessa cobra também. Mas como é que eu chego lá? Morri. Thank you.
aqui, ó. Não me mostra onde tá a runa. Eu rodei tudo isso. Não foi? Ah, não. Aquela parte ali de cima não foi. Aquela ponte ali, ó. Acho que é ali que eu tenho que ir. Tem outra parte aqui na direita. Nossa, na verdade tem várias pontes, velho. Achei que dava pra ver tudo, mas não. Porque essa aqui foi a que eu vim no começo. Tem aquela, aquele ponto de observação na esquerda. Tem outra ali em cima, com aquela ponte ali. Nossa, eu vou tentar chegar naquela cabeçona de cobra ali. Foi isso que ela disse. Acho que eu não vim aqui não, velho. O caminho é muito longo. Yeah, não, eu vim. Caramba, velho, eu já vim aqui, mano. Eu achei que era a runa, cara. Será que essa aqui não é. Não, não é a runa, senão o dia inteiro ia falar que eu encontrei. Acho que é difícil só de achar o lugar que você tem que ir, mano. Tem que comprar a DLC do Legacy of the Void, né? Quando eu cair a primeira salarinha, eu vou comprar. Acho que eu encontrei. Será? Ou será que é aquele mesmo lugar da pedra que eu tinha visto a estátua? Por favor, que não. Eu não vim aqui ainda. Fundið rúm innan nýju fljóta. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungagap. Não, me tira desse lugar aqui, por favor, Odin. Nossa, velho, que lugar chato de explorar, mano. Jörmungandr, sonur Loka og Bani Þórs. Pegada de lobo? Fenrir?
Mas eu quero chorar, velho. De boa no seu banho. Mimir está te julgando. O que você faz? Pois é, o Cobrolho sempre me seguindo, não importa o jogo que eu esteja. El Cobrolho. Em cima do gelo ali. Meu Deus, cara. A Jormungand está passando embaixo do gelo, velho. Olha o tamanho, velho. Caraca, velho. Muito legal, velho. Meu Deus. Tomei um susto do caralho, velho. Vai tomar no. Meu Deus, cara! Eu tava esperando, hein, feio? Sai! Chica! Caraca, mano! Níu ár hver gelmis. Eitrað vatn þeirra gaf af sér ími og hrimþursana. É, o lugarzinho infernal que eu tava. Tá aqui. Mér hlotnast styrkur Mjölnis, heilsi þér Þór, góð þrumi veður og hugrekkis. Apelido deu pra cobra, Zolonga. Parece a serpente nadando ali atrás. Seria legal se aparecesse. Bonito o visual desse jogo, velho. Joguinho simples e o visual é muito bonito. E aí, sério que você vai fazer eu voltar pro gelo, mano? Depois de tudo que eu passei? Exatamente, o Dorgas está por dentro. A runa do Thor estava no extremo leste, então o negócio quebrou. Meu Deus, velho. Me dá um certo cagaço ficar vendo essa bagaça. Como é que eu tô voltando? Não é pra cá. É, que ali embaixo tá os rios que eu falei, né? É, não é aqui não. Aqui eu tô voltando. Caramba, pra onde que é, velho? Daqui a pouco a Jormungand vai quebrar o gelo inteiro aqui.
tinha visto. Só mais um boss, hein? Þú hefur fundið báðar rúnir Ís, hrím jötunsins sem liggur í dvala undir skorpu jarðar. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Gimungagap. Meu medo de fundo do mar levemente atacou, graças a Jormungand, né? Mas tá tudo certo. Ele, por ser o deus da bravura e da coragem, ele é meio que o deus da guerra, já que é a coisa que você precisa na guerra. Mas ele não é deus da guerra. Ís, rún frosts, kyrðar og krafts. Obrigado, Mimir, sangue bom. Será que vai ser o Fenrir, o boss, velho? É você. Thank you.
mistekist að ávinna þér hilli goðana. Você falhou em pressionar os deuses. Vou tentar só mais uma vez. Se eu não conseguir, eu vou dormir. Surprise, motherfucker. Tá bom, levanta aí, mano. Começa tomando aqui, ó. Plau. Tá no pezinho. Blimbas, toma o golpe de Thor. Caraca, muito ruim, né? Enxergar, andar nisso aqui. Para de correr, um web corpo. First try de hoje, porque eu tentei duas vezes da outra vez. Tá morto? O que aconteceu? Tem segunda fase? Ah, let it go! Tem que quebrar a estátua? Top! Eu morri nessa fase aqui que você fica deslizando no gelo, que é muito ruim se movimentar, velho. Aí é difícil fazer desviar das coisas. Não é um boss difícil, é porque quando a sua movimentação fica difícil, atrapalha, né, velho?